ABC da Amazônia. Macaco da Noite. O macaco da noite é um dos mais raros animais que vivem na Amazônia. Uma das áreas de ocorrência é o Parque Nacional do Jaú, no estado do Amazonas. Localizar um bando exige paciência. É preciso escolher uma árvore alta e ficar na espreita até escurecer. Aqui a tentativa deu certo. O primeiro macaco surge de repente, só a carinha de fora. Os olhos grandes se destacam. Logo aparece outro. Essa espécie de macaco é a única com hábitos noturnos. Os macacos da noite vivem em oco de árvore, passam o dia intocados e só saem para procurar alimento. Nesta cena em comum, vemos três macacos diante da câmera.